Seja bem-vindo, amantes dos animais e da natureza. Neste vídeo, apresentamos imagens do veado mateiro. Um pouco mais adiante, você encontrará cenas do jaó, da nambu preto e das pacas, na busca pelo jacarandá, e da anta no saleiro. Aos que apreciam este conteúdo, convido gentilmente a expressarem seu apreço clicando no botão de curtir. Tal gesto contribui para que o YouTube recomende esses vídeos a um público mais amplo. Sua interação é valiosa e faz toda a diferença.